amores, tudo certo? Voltei com mais novo vídeo pra vocês. Vídeo recebido. Gente, esse recebido aqui tá babado porque tem um monte de caixa aqui. Vamos embora pra esse vídeo não ficar uma hora de recebidos. Tenho bastante coisa, só tem um recebido pago, o resto recebido, recebido de fato. Mas antes de continuar com o vídeo, tá chegando aqui no canal, se inscreve e ativa as notificações, porque sempre que eu postar novos vídeos, o YouTube vai te avisar que tem vídeo novo aqui no canal. É sempre vídeo bafônico, é sempre vídeo do abalo. Já chega sentando o dedo no like do amor pra fortalecer a nossa amizade. Comenta aqui abaixo, compartilha esse vídeo com todos os seus amigos e amigas, que eu ficarei extremamente agradecido. Vamos afinar essa relação e segue no Instagram, @DenisonDiamond. Eu super conto com você pra batermos a meta dos 400k da família Diamond, beleza? Gente, não se esqueçam de comentar aqui abaixo qual dos produtos vocês querem resenha pra ontem, já para eu começar os testes e colocar pra frente das resenhas. Algumas coisas já testei, já postei no Instagram, outras não, mas vamos embora. Gente, recebi uma caixa enorme de multilaser, tá ali a caixa, mas eu separei aqui os produtos, tá? Eu recebi da marca Multilaser essa chapinha aqui, que é a chapinha da coleção Delicada, 230 graus Celsius. Aqui no canal tem uma resenha da chapinha Delicada, da linha Delicada, a espiral. A espiral, que é a em espiral, enfim, aquela chapinha torta. Aqui no canal tem uma resenha daquela chapinha e eu recebi essa aqui, lindíssima, pra teste. Lembrando que no site da Multilaser temos o cupom DENISON20, tá? Aqui no box de informações eu vou deixar os links do site, mas o nosso cupom, o editor coloca aqui na tela, DENISON20, certo? Que é o cupom da Multilaser, do site Multilaser. Inclusive, eu tô com o vídeo gravado já do Depile, certo? Com updates. Essa semana eu trago pra vocês, enfim. E é sobre essa chapinha aqui, ela tá lacrada, inclusive. Deixa eu tirar aqui o lacre. Olha que babado, vem com essa... essa sacolinha aqui, né, térmica pra colocar a chapinha. Vem com o manual de instruções. E temos aqui a placa, certo? Ela é muito bonita. Nesse tom de rosa com preto. Lindíssima a placa. Ela vai até 230 graus Celsius, tá? Linda, linda, linda essa placa. Eu já estou doido pra testar. E ela é bem assim. Ela nem é... O material dela é um material muito bom, assim. Nem é aquele material... fraco não, material muito babadeiro, tá? Nossa, chapinha bem bonita. Então estou doido já para começar os testes com essa placa aqui, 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 tá? Comentem aqui o que vocês querem pra ontem. Se vocês têm essa placa aqui, comentem também se vocês têm, se vocês gostam. Ainda de multilaser veio da linha Delicada também, Essenza, certo? Este modelador aqui, bafônico. Gente, eu tô passado. Deixa eu abrir aqui a caixa. Tá com uma fitinha lacradora. Olha! Eu lembro que no passado que passou, era tão famoso esses... Na verdade, não tinha uma variedade muito grande de modeladores de cacho. E tinha bastante esse aqui, tá? Ele vem com esse coisinha aqui, que eu acredito que isso aqui sai de alguma forma. Sai sim, desencaixa, tá vendo? Aí você pode usar com isso e sem isso. Nossa, ele é bom porque ele é pequeno, dá pra fazer, né? Dá pra fazer, dá pra levar, enfim, na mala e tal. É babado, tá? Babado babadeiro. Deixa eu ver aqui até que temperatura ele vai. Ele vai até 200 graus. É 2 em 1 porque ele é uma escova modeladora em Babyliss e é bivolt. Bivolt é automático, tá? Arrasou. O Babyliss, acho que é aqui. De Multilaser Essenza. Enfim, gente, vai ser tão fácil pra entrar, tá mal babado. Alguma coisa de errado não tá certo, mas entrou. Vamos agora seguir com os recebidos. Amores de loja Ela Usa, eu recebi, vou mostrar primeiro os pagos, tá? Aqui eu recebi os pagos, esses aqui eu comprei. Eu comprei este sérum aqui porque eu recebi alguns itens da linha, menos o sérum. Então eu resolvi comprar um novo sérum de Kerastase, que é da linha Specifique Potencializante. Um sérum com Bifudge Protake, certo? E vitamina C. Esse sérum aqui, ele é para todos os tipos de cabelo, para o couro cabeludo, pra fortificar. Eu já comecei a usar, ele é muito cheiroso, tá? E olha que embalagem linda. O cheiro dele é um cheiro muito floral. Gente, que cheiro maravilhoso. Parece um perfume importado, tá? E vem 90ml e é vidro, tem que ter o maior cuidado pra não derrubar. A loja Ela Usa tem o nosso cupom DENISONDIAMOND10, tá? Editor coloca aqui todos os cupons na tela e é babado. Comprei também essa máscara aqui porque eu tinha a versão antiga e eu queria muito testar essa versão nova, que é a Lisa Limited L'Oreal Professional, que possui pró-queratina, certo? Máscara, tá um nome aqui em inglês. E é sobre isso. Ela tem um cheirinho, a fragrância permanece a mesma, tá? Ai, agora ela tá mais molinha.
ela tá mais molinha. Eu lembro que a outra, ela era mais densa. Depois eu vou até olhar a minha resenha antiga, porque eu lembro que ela era mais densa. Essa aqui, ela é mais, tá mais meio gel essa aqui. Mas a fragrância é a mesma, tá? E essa embalagem tá linda, essas novas embalagens. Eu não lembro, eu não sei, na verdade, se... Eu não sei se mudou fórmula, enfim. Mas eu queria muito testar essa nova versão. Aí agora vamos para os recebidos de fato de Alaúsa. Nesse aqui não foram pagos, foram recebidos mesmo. Recebi as miniaturas, certo, do lançamento. Specifique de Kerastase. Essa argila aqui, ela é fantástica, eu já usei ela. Inclusive vai ter views, vídeo. Ela é uma argila muito, muito cheirosa. Tá, amor, cheiro maravilhoso. E ela é assim, super verde. E ela é como se fosse um shampoo, tá? Você aplica no couro cabeludo, molha. Ela faz um espumoso, deixa um tempinho, depois você lava. Veio o shampoo também, a miniatura, o Bond Valan, que o meu tá por aqui. Por quê? Eu fui gravar um Reels pra vocês no Instagram. E eu botei aqui no lavatório, fui lavar o cabelo. O shampoo virou e derrubou metade. Quase que eu morria, quase que eu infartava. Então temos aqui um pouquinho do shampoo. A máscara, que eu já usei duas vezes, tá? A máscara Specific Mask Reidratante com aminoácidos e ceramidas. Essa máscara aqui, ela é bafônica. Ela tem o mesmo cheirinho, tá? Da linha. E ela parece um gelzinho verde. Essas versões, assim, travel, são perfeitas pra levar pra viagem. Recebi de skincare esse aqui, Miss Flower e Mr. Honey, que é um sérum da Vanilla, que é enriquecido com mel. Mel e própolis. Gente, é uma delícia o cheiro desse produto. E a pele fica luxuosa, tá? O cheiro. Nossa. Ah, um cheiro muito gostoso. E eu tô amando esse sérum aqui. Ele é simplesmente perfeito. Ele parece muito com sérum. O Abelial Royal, da Guerlain, tá? Só que esse aqui é a versão coreana. Recebi também lançamento de Image, que é o Heat Defense. Inclusive, quando eu fui fazer o vídeo escovando meu cabelo, baixando a minha raiz, e usei ele, tá? Ele é muito bafônico porque ele tem a função de proteger do calor do secador e da chapinha. E também ele ajuda a deslizar, certo? A escova melhor. E ele é enriquecido com vitaminas, enfim. Vou fazer uma resenha específica pra vocês. E também ele possui antioxidantes, que vai prevenir envelhecimento precoce da fibra capilar, tá certo? Recebi dois produtos aqui de Bad Head Tige, que é o Big and Better Condicionador. Essa linha aqui, esse produto, é pra deixar o cabelo mais volumoso, pra cabelos finos. E o cheiro desse condicionador é perfeito. Nossa, ai meu Deus. Muito gostoso, adocicado, caramelizado, meio coco. É babado. E esse aqui é o shampoo Emulse, tá? Eu tenho que deixar esse babado aqui, gente, que é um shampoo Emulse, pra dar volume nos cabelos. Já estou doido pra testar. Certo? Loja Alaúsa, muito obrigado, vocês arrasam. Temos o cupom DENISONDAIMO de 10, tudo junto. Multilaser também, muito obrigado por me enviar esses produtos. E vamos embora. E meus amores, recebi a minha wallbox deste mês de fevereiro. Olha aqui, olha, sua wallbox chegou. Gente, a wallbox, ela é uma caixinha de assinatura. Vou deixar o site aqui, certo? Caso vocês tenham interesse, como funciona. Você assina, tem o valor certinho, tudo bonitinho. Temos o cupom DENI10, certo? Temos o cupom bafônico de desconto. E você vai preencher no site da UAU um perfil de beleza e vai ficar recebendo, certo? Mensalmente, caixinhas com produtos, lançamentos, novidades. Aí você preenche maquiagem, cabelo, enfim, são produtos de beleza. A minha caixinha veio com bastante produto, inclusive de skincare, marcas que eu não conheço, tá? E vai ser babado, porque eu vou poder testar produtos para trazer a resenha para vocês. Veio a revista, certo? A Manual, que é uma revista que você fica por dentro de todos os babados. Vem aqui também o valor dos produtos, tá? Os produtos das caixas. E assim, gente, é babado, tá? Vale muito a pena, porque você paga 600. Você paga R$69,90 e vem bastante produto, tá? Bastante produto mesmo. De hair, make, skincare, aí é babado. Aí vai depender de como tá o seu perfil do site, perfil de beleza, certo? Veio um produto, certo, de Jacques de Janine, da marca Jacques de Janine, que é o Bumbum Firme Cream, que é um produto com manteiga de cupuaçu, guaraná, enfim, alguns ativos. É um creme hidratante pra região da bunda, é babado. Ele tem um cheiro até bem bascana. Ai, gente, cheirinho muito gostoso, cheirinho bem baunilhado, bem de chocolate, tá? O cheiro desse creme. Veio uma loção dessa marca aqui, Chuniyuan, certo? Que é uma máscara... Não, calma. É isso mesmo. É Chuniyuan. É isso. É uma máscara... É uma máscara não. É um produto que é uma loção facial corporal 2 em 1, enriquecido com gooseberry e infusão de hortelã. Ela tem um cheirinho bem assim, bem fresh mesmo, tá? Cheirinho bem gostoso. Veio um produto de cabelo que é uma ampola... A Simple Bee, eu não conheço essa marca, comenta aqui se vocês conhecem. Bomb Hair, tá? Essa ampola aqui de cabelo. Veio um sérum,
dessa marca aqui, Vegan Dudatina, Dudatina Beauty, que é um sérum facial com vitamina C e vitamina E. Veio um folderzinho aqui da Wallbox, uma amostrinha de caiaque vital e um lip scrub da The Skin Soul, que é um esfoliante labial, tá? Ele tem um cheiro bem assim de cereja. Ah não, tem um cheiro bem de cereja mesmo, tá? Veio esse lip scrub aqui, tá? E de Wallbox esse mês foi isto. Caso vocês queiram que eu faça vídeo abrindo a Wallbox, comentem aqui, tá? Porque eu trago um vídeo só específico de Wallbox. E amores, recebi caixa, sabe de quem? De Muriel, gente. Muriel arrasou, olha aqui, ó. Keep Repair, a L'Oreal. Que parece L'Oreal, né? A Muriel lançou essas linhas aqui, olha. Tá vendo? Bafônicas. Inclusive, nossa, essa linha aqui é fantástica. Eu já testei várias vezes. Inclusive, fiz um reels no Instagram bem babado. Tá, essa linha aqui é a linha Liso Mais Lisos. Lisos Mais Lisos. O shampoo, gente. Gente, que cheiro maravilhoso. Um cheiro floral, adocicado, lembra mel, tá? Essa linha tem como propósito deixar o cabelo mais alinhado. Caso vocês queiram, eu posso fazer a resenha pra vocês também, certo? Em cada embalagem vem com um QR Code. Você aponta a câmera do seu celular, vai abrir um manualzinho explicando como usar cada linha e tal. E tudo babado. Veio o condicionador. O termoprotetor com termo ativado e a máscara, gente. E essa linha, ela é muito boa mesmo. Caso vocês tiram resenha aqui no canal, comentem. E por engano, acho que foi engano, a Muriel mandou pra mim outra caixa, gente. Outra caixa, tá vendo? Contém a mesma coisa. Aqui, eu vou só abrir aqui pra vocês verem, olha. Contém a mesma linha, a linha rosa veio duplicada. Aqui, acho que eu vou fazer sorteio. E é sobre. Meus amores, de Belo Fio, eu recebi uma caixa recheada de produtos extremamente cheirosos. Vocês não estão entendendo. Eu recebi essa linha aqui de Belo Fio, que é a linha SOS Mandioca, a linha fortificante, que a fragrância tá nova, tá? Gente, que cheiro. Ah, é um cheiro muito nostálgico, gente. Esse cheiro me lembra aqui algum produto que eu usei na minha infância e adolescência. Nossa, que fragrância maravilhosa. E a máscara, ela é assim, tá? Eu lembro que no passado eu recebi uma máscara de Belo Fio, de mandioca, que tinha outra fragrância. E as, os cheiros das fragrâncias foram mudadas. E veio, olha, ai gente, é babado, porque aqui vem 500, tá? Shampoo de 500, condicionador também de 500. Gente, é babado. Esse aqui, na verdade, é o hidratante sem enxágue, tá? O condicionador tá aqui. Esse aqui é o condicionador SOS Mandioca. E o cheiro dessa linha Belo Fio Lacou. Nossa, maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Eu já testei essa máscara no passado, tudo pra trazer uma resenha pra vocês com detalhes. Essa linha é muito topada, gente. Aqui, os produtos da Belo Fio. Da Belo Fio. Da... Calma, quase que não sai. Os produtos da Belo Fio são excelentes. Inclusive, aqui no canal tem resenha da progressiva da Belo Fio, que é a Liso Lacrador. Muito, muito boa. Eles lançaram a linha de manutenção Liso Lacradora, que eu tô doido pra testar também. Enfim. Recebi uma caixa muito, muito babado aqui, certo? Da Left Cosméticos. Temos o cupom DN10, certo? No site Left. Gente, eu tô passado. Veio essa linha aqui que tem uma fragrância, gente, perfeita. É a linha Liso de Modelo, gente. A fragrância, vocês não estão entendendo. É muito cheirosa. Nossa, que cheiro, gente. Cheiro adocicado, perfumado. Nossa, um cheiro muito bom, o cheiro dessa linha. E essa linha é bem completa, vem com shampoo. Vem o condicionador. E ela é toda grandona, tá? Shampoo de 500, condicionador de 300, hidratação de 1 kg. E vem o creme modelador, que é o creme, certo? Com amido de tapioca e extrato de pitaia rosa. Creme para pentear, alinhador, com 500 ml. Toda a linha possui esses extratos de amido de tapioca E a extrata de pitaia rosa. Essa linha aqui eu já comecei a testar, que ela tem um cheiro maravilhoso, uma proposta maravilhosa, uma fórmula maravilhosa, que é a linha Liso Imediato com Blueberry e extrato de Aloe Vera. Gente, o cheiro dessa linha de Blueberry, vocês não estão entendendo. Gente, Left, vocês arrasam. Recebi o condicionador, o shampoo, tanto o shampoo quanto o condicionador e a máscara possuem as microesferas de vitamina E, tá? Gente, essa linha tem um cheiro que vocês não estão entendendo. É um cheiro fantástico. Nossa, a gente vai comer. Que cheiro maravilhoso. A máscara. E veio também o termoprotetor, tá? Que eu amo.
Pulso de termoproteção e proteção térmica. Veio uma bolsinha com um bilhetinho aqui lindo. Oi, Dani, seja muito bem-vindo. Cadê? Calma. Deixa eu precisar. Oi, Dani. Que seja o início de uma linda e longa parceria. Babado. E veio também uma linha que tem um cheiro maravilhoso. Que inclusive eu já comecei a testar também, tá? E o cheiro e a textura do cabelo, meu amor, você não tá entendendo. Que é a linha, essa aqui é da linha Minerals. Minerals, terapia preciosa, certo? Gente, gente, que cheiro. Oh my gosh, um cheiro perfeito. E essa linha aqui, ela tem umas partículas de ouro. Nossa, que cheiro perfeito. Olha a máscara. É babadeira. Veio o condicionador, tá? Essa linha aqui é a linha pós-química. Minerals, Therapy Precious. Blindagem pós-química. Esse aqui é o condicionador. E esse aqui é o shampoo que parece ouro, tá? Shampoo de ouro. Ah, gente, tem um produto aqui que eu tô testando, deixei aqui fora, que é o liso de bolso, tá? O liso de bolso, que vai proteger os cabelos e tem ação termoativada. Gente, de Left Cosméticos foram esses produtos. E meus amores, acabaram os recebidos, tem bastante produto, é sobre isso. Comentem muito aqui abaixo o que vocês querem resenhar pra ontem, que o que tiver mais comentário, eu já trago resenha, olha, assim. Vou ficando por aqui, certo? Um beijo enorme no coração de todos. Não se esqueçam de clicar em gostei, de se inscrever aqui no canal, caso você não seja nem inscrito nem inscrita. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, fiquem com Deus, tchau, até o próximo vídeo. Tchau.